faço uma carteirinha. Valeu, motorista. Aqui quem tá falando é o Marcelo, trazendo mais um vlog pro canal. Acabei de colocar passo na carteirinha. Motorista foi como? Super gente boa, moleque. Achei que nem ia dar certo. E o cara como? Incrível. Aí, uma pergunta. Você sabe me informar se esse preço aqui de R$14,50 no plástico filme é do azul? Oi, senhor. Você sabe se esse aqui é o que é R$14,50? É, qualquer um. Qualquer um? Desses dois é R$14,50. Qualquer um desses dois aqui é R$13,50. A diferença é que esse aqui é 30 centímetros assim e esse aqui é 40. Ah. Tá? Qualquer um. Mas tem o mesmo tamanho, né? Tipo. Mesmo tamanho, sim. Comprimento, é o mesmo. Ah, não, então perfeito. Eu vou levar desse aqui então. Tá? Todos os dois têm o mesmo comprimento. Mesma quantidade, né? Mesma quantidade, isso. Perfeito. Só que esse aí é mais. Maior. Mais, é. Vai servir melhor esse então. Aê, moleque, acabei de comprar aqui o plástico filme que tava faltando pra minha produção, tá ligado? No vídeo passado, a gente foi lá em Campinas fazer as compras, porém eu acabei não comprando plástico filme, porque lá tava caro, lá tava 16, aqui tá 13 reais. Acabei comprando, então agora partiu pra casa, dar uma descansada e começar a nossa produção, porque tem brigadeiro pra fazer, viu? Tem muito brigadeiro. Enfim, na minha caça, finalmente. Tá bom, confesso, do mesmo jeito que vocês ficaram assustados com esse corredor aqui de madrugada, certeza, eu também fico às vezes, tá um corredorzinho que assusta. Porém, tamo em casa, papai. Finalmente cheguei em casa e falo um negocinho pra vocês. Agora o pai vai dar aquela descansadinha marota, porque acontece o seguinte... O pai tava trabalhando horrores, tá ligado? E junto nessa de estar trabalhando horrores, eu digo que eu passei a madrugada toda trampando, tá ligado? Então, vou dar aquela descansadinha marotinha de alguns minutos. E daqui a pouco, o pai volta pra estar trabalhando, né? Fazendo a produçãozinha de brigadeiro. Delícia! Agora é só esperar escorrer cada gotinha desse ouro líquido. Porque pra quem não sabe, essa daqui, essa estratégia aqui de colocar pra escorrer é melhor do que ficar que ele vai pingar tudinho sem nenhum esforço. Agora, tomando aquele chazinho de hortelã delicioso, enquanto nosso leite condensado escorre pela panela, porque já já ele vai pro fogo. Sim, já tô incorporando o leite condensado, o creme de leite, o chocolate e a manteiga fora do fogo, por sinal não fica muito bonito, né? Porque no fogo ele pode empelotar, então o momento de fazer mágica é agora. Bora! Que agora, rapaziada, é uma parada que do brigadeiro, tecnicamente, é a parte mais chatinha, tá ligado? Enrolar é de boa, a parte de esperar ficar pronto é tranquilo.
Mas agora é a parte onde chora, né? Que a mão cansa, dói, machuca, mas é o único jeito de ficar pronto, tá ligado? Olha que lindo. Agora que já foi, tá ligado? A manteiga ainda não dissolveu, por motivos óbvios, tá fora do fogo. Mas, ó, não temos mais pelotinha, tá? Lindo. Ah, moleque. Agora dá uma olhada aqui, pessoal. Olha, que brigadeiro lindo. Agora, o que que acontece? A parte mais complicada do brigadeiro já foi. Que é o quê? Acertar a receita, colocar os ingredientes na panela, misturar, incorporar. Agora é a partezinha mais demorada. O que que acontece? É aonde você vai ficar horas e horas mexendo para não queimar. Porque brigadeiro, você não pode parar de mexer mais nem a pau. E é assim que ele fica depois de algumas horas mexendo. Olha que coisa bonita, gente. Na moral, dá um liga. Meus amigos... Não. Ó. Depois de umas pancadinhas, olha o bloquinho caindo em formato de bloco. Ai, que coisa linda. Agora, bora botar na vasilha e botar na geladeira pra gelar. Porque ficou pronto. Agora, a gente pega a vasilha. Caralho, que pesado da porra, bicho. E é assim que ele fica depois que sai da panela. Isso aqui, essa colher, eu vou guardar porque, olha, faz um tempo que eu não como uma colherzinha de brigadeiro, tá? Desse jeito, porque brigadeiro eu como direto. Mas olha este brigadeiro, irmão. Não, olha isso, cara. Olha esse brilho. Nossa senhora. Agora, a gente tem que fazer o quê? Pegar o plástico filme que a gente comprou hoje mais cedo. Colocar do lado certo também, né? Pera. Aí. Não, tá ao contrário. Aqui. E colocar ele em contato, tá? Se vocês for fazer em casa, não esquece de colocar o plástico filme em contato com o brigadeiro pra não criar película. Que, por sinal, a películazinha que cria no brigadeiro é horrível. Horrível, horrível, horrível. Tipo, parece uma talha de leite, tá ligado? Não é gostoso. Então, coloque em contato com o brigadeiro, bem em contato, não deixa nenhum cantinho fora, tá ligado? Depois que você deixou bem em contato, não deixou um cantinho fora, você vai ter que cortar, né? E é assim que ele vai ficar depois de pronto. Lindão, agora é só levar para a geladeira e depois enrolar. É isso, brigadeirinho pronto, rapaziada. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado desse vlog barra tutorial de brigadeiro e até o próximo vídeo. Mas é o seguinte, achei da hora essa estratégia de ficar botando a câmera em vários pontos diferentes, tá ligado? Se vocês curtiram, deixa seu like e até o próximo vídeo.